Carlos Kaiber, o quarto zagueiro veterano Kaiber, Maicon Santana de cabeça, ajeitou Santana, vem tentar buscar o jogo, Japa buscou pelo setor da ponta direita, em quatro corpos, volta a marcação, adversário do Jean, Japa cortou da ponta para a meia direita, preparou o Julinho, vai bater, preferiu, requentar, requentou, ninguém marcando, que visão de jogo do Alex, soltou pro Fábio pela meia esquerda, pelo alto, boca do gol, Maicon Santana subiu, sobe com ele, Douglas para cortar de cabeça, toda vai em definitivo, na altura do circuito central, busca o jogo, Pepe alto ali, hein? Olha! No!